pessoal do YouTube, Eliseu da R Portas Acessórios. Hoje eu tô aqui com um Kuacheri Tigor 7. Tigor 7, né? Tigor 7, Kuacheri Tigor 7. E enfrentando o bichão aí. Beleza? O objetivo do vídeo hoje é mostrar aqui a máquina de vidro traseira. Beleza? As medidas dos cabos e canduíte da máquina de vidro traseira. Isso aqui é a traseira, lado esquerdo. Então vamos lá. Essa aqui é a posição dela para cima. Essa aqui é a parte de cima dela. Essa aqui é a parte de baixo, ok? Então aqui, vamos aqui, ó. Parte de cima. Esse canduíte da parte de cima aqui, esse aqui, ele tem 27 centímetros, beleza? Canduíte, essa peça preta aqui, que o cabo passa dentro dela, 27 centímetros. E o cabo tem 91 centímetros de comprimento, ok? 27, 91. E aqui nós temos o canduíte da parte de baixo, que ele tem 24,4 centímetros, ou seja, praticamente 24,5, faltando aí um milímetro aí, beleza? E o cabo também tem o mesmo tamanho, 91 centímetros. Então tá aí, medida dos canduíte e cabo da máquina de vidro traseiro lado esquerdo do Kuacheri Tigor 7. Gostou do vídeo? Deixa o like, se inscreva no canal, compartilhe e dá uma força pra gente no canal aí. Até a próxima.